Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim, espero que esteja tudo bem. Meu nome é Liliane, eu estou começando agora aqui no YouTube, quero mostrar um pouquinho da minha rotina para vocês, do meu dia a dia, cuidando da casa, cuidando do meu bebê, preparando a alimentação da minha família. Eu espero que vocês gostem, então vem comigo que eu vou mostrar um pouquinho da minha rotina de hoje para vocês. Ravi, neném, dá tchau pro pessoal, amor. Fala tchau. Joga beijo. Joga beijo. Ai, que delícia, gente. Que coisa mais gostosa. É. Coisa linda da mãe. Esse é meu pituquinho, gente. Ele tá com 1 ano e 3 meses, tá? Eu vou mostrar um pouquinho pra vocês da minha rotina, como que eu organizo a casa com ele. Aqui é a minha sala, como vocês podem ver. A entrada, ó, tá meio desorganizada, mas com criança não tem jeito, né? É assim mesmo que fica. Cuidado, ó, vem cá. Aí aqui é a minha sala, ali já é a minha cozinha. Ó, essa aqui é a minha cozinha. Ó, tá meio desorganizado, mas vou colocar em ordem daqui a pouquinho. Vou mostrar pra vocês ali, ó, o meu banheiro. Hoje eu vou lavar, vou tentar lavar. Ó, é o quartinho do Ravi. Não repara, gente, tem um cachorrinho. Ó. Esse aqui é o meu quarto. Já coloquei tudo pra cima, gente, pra eu poder limpar. Eu vou passar um aspirador no chão e vou passar um pano. Vou mostrar pra vocês. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding. From the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time and I'll soon be winning. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you... Gente, eu dei uma pausa pra dar almoço pro Ravi, tá? Ele já almoçou. Enquanto isso, ele tá ali na sala. Consegui terminar lá um pouco, ajeitar, né, as coisas. Enquanto ele tá ali na sala brincando, vendo um pouquinho de televisão, vou ajeitar a cozinha aqui pra mostrar pra vocês, tá? Vou tentar adiantar o máximo que eu puder aqui. Eu tenho a vasilha de mamar dele, o pratinho que ele utilizou para almoço, e eu vou agilizar aqui agora. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding. From the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything
Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding. From the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up, got too little time. Ai, gente, esse é o resultado da minha cozinha. Não guardei as vasilhas ainda, porque eu tenho que fazer as outras coisas antes do Ravi acordar. Então aqui, como que ficou? Ó, já estendi um bocado, estou lavando mais. Agora é a do Ravi. O caso está tomando sol, ó. Tô passando aqui pra poder mostrar pra vocês. O Ravi acordou,
Vou mostrar meu quarto como ficou. Ó, tá tudo organizadinho. Ele dormiu bem, gente. Nossa, graças a Deus, eu consegui fazer bastante coisa hoje. Nossa, eu já lavei o banheiro. Não deu pra mostrar pra vocês, porque eu achei que estava gravando. E não tava gravando. Já organizei já tudo aqui já no lugar, tá? Tá tudo ok. Depois que eu der banho no Ravi, eu tiro os panos. Na verdade, só aquele ali que tá molhado, esse aqui tá seco. Eu deixei aqui porque eu vou dar banho no Ravi daqui a pouco. Eu vou precisar. O quartinho dele já tá assim, ele já pegou o baldinho pra poder brincar. O meu balde que eu uso pras roupas dele. Já tá assim já, ele já veio, já brincou um pouquinho. Tá aqui, ó, vendo um desenho, comendo um biscoitinho, já comeu manga. Aí eu coloquei o colchão aqui no chão, porque ele deita, ele sai, ele levanta, desce, sobe, eu fico com medo dele cair. Aí tá ok. Oi, gente, tudo bem? Deixa eu falar pra vocês. Ontem eu não consegui passar pra terminar o vídeo. Tô passando hoje pra poder terminar o vídeo com vocês. Ontem eu estava lavando o banheiro, mas a minha bateria acabou. Quando eu vi já tinha acabado, não deu tempo de trocar, né? De colocar pra carregar. E eu lavei o banheiro e o Ravi acordou. Eu dei uma fruta pra ele, logo depois dei banho, dei janta e depois a gente foi dormir. Foi isso. Hoje nós acordamos, já levei ele pra tomar vacina. Ele tomou a vacina, eu levei ele pra minha tia, ele brincou um pouquinho lá. Aí a gente voltamos pra casa, dei mamar e ele foi dormir. Daqui a pouquinho ele acorda, dou um banho, dou uma fruta a ele, preparo a janta pra ele também. Então, no próximo vídeo eu mostro ele pra vocês, gente. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Fique com Deus. Tchau! I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for